Em Itália, um acidente de autocarro do transporte de estudantes matou 16 adolescentes e pelo menos 40 ficaram feridos. As vítimas são estudantes húngaros que regressavam a Budapeste depois de uma semana de férias na montanha em França. A tragédia ocorreu na sexta-feira à noite, à saída da autoestrada em Verona, no norte do país, devido a causas ainda desconhecidas. Alguns alunos conseguiram sair pelas janelas quando o autocarro se incendiou. Um professor de ginástica ajudou muitos dos adolescentes a evitar as chamas. O docente foi hospitalizado com queimaduras profundas. As autoridades italianas lançaram uma investigação e os vídeos de segurança da autoestrada estão a ser verificados, assim como o depoimento do motorista.